Everybody from the 313, put your motherfucking hands up and follow me. Everybody from the 313, put your motherfucking hands up. I think it's awesome. Foi foda mesmo. Muita gente no bagulho. Caralho, parede transpirando. Uma loucura lá fora. Nego querendo entrar. I think it's awesome. Os gringos sempre vêm. A gente nunca vai pra lá. A gente nunca ganha o dinheiro que os gringos ganham. Mas o que vale, eu acho que é a história, tá ligado? Tipo, acho que pra mim foi um fato histórico de tocar com um artista que eu acho que é especial, mano. O Afurra é um cara importante, foi um cara importante na minha geração do rap, né? Mano, é tão difícil você fazer acontecer as paradas aqui no Brasil, mano. De você gravar um disco, de você ter uma oportunidade pra tocar numa festa, de você fazer um quarteto de DJ lá, Clan Leste, né, meu? Os caras lá no fundão, lá, trancado no quarto ali, treinando todo dia. É sentimento puro, mano. A gente faz um bagulho que é muito verdade pra gente, né, mano? Tipo, a música que você toca reflete o que você é. I think it's awesome. Quando você toca um bagulho que te motiva, você é feliz, né, mano? Você é feliz tocando, você é feliz e você leva a felicidade para as pessoas também. Eu toco o que eu acredito, mano. Tanto nacional como internacional, e como tem às vezes a música que você não entende porra nenhuma do inglês, mas a música te motiva, né? Você toca a música, você fica feliz de ouvir aquela música ali. O astral do cara é loucão, o cara é loucão, o cara é gringo louco mesmo. E foi foda porque ver, sei lá, vou falar em 1000 pessoas, mano. Ver todas as pessoas ali, um acontecimento que é histórico, que faz parte da minha vida aqui longo, né, mano? As pessoas com a mão pra cima, até arrepia, mano. Pessoas com a mão pra cima num bagulho que você acredita que é o rap, é a coisa mais foda que tem, mano. É... não tem dinheiro que pague, porque ali eu não ganho dinheiro, mano, posso falar. Ali é o amor mesmo, ali a gente faz o bagulho acontecer da melhor forma possível, tendo uma proporção muito grande. É muita gente querendo entrar, é gente que te liga. Todo mundo quer estar lá dentro ao mesmo tempo. Mas resumindo, tocar com a Afurra foi uma parada que eu vou guardar pro resto da minha vida. Eu vou falar quando eu tiver mais velho que eu toquei com esse cara aqui. Foi foda o dia que eu toquei. Mesmo tendo algumas pessoas que são críticas. Mas eu vou guardar isso pro resto da minha vida. É a música, eu acredito que a música educa as pessoas. É o meu sentimento. A música educa as pessoas. Vou fazer isso pro resto da minha vida, mano. Pra não aguentar mais. I think it's awesome. Tocar música que eu acho que é a minha verdade.